Filha da mãe, por que tanta violência, rapaz? Sei que me mordeu. Fala, galera. O cara me atrapalhou, velho. Eu ia falar agora. Fala, galera, que é o Master. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E, bom, galera, eu tô trazendo um addon aqui que eu não trago addon há muito tempo no canal. E eu resolvi trazer um addon dessa vez. Agora é um addon da DC, né, cara? Porque, tipo... É, porque sim, né? Porque eu quis gravar da DC hoje. E se vocês quiserem, cara, que eu grave mais addons, tipo, bastante addon... É só falar nos comentários que eu vou começar a gravar, né, cara? Então, esse addon aqui é do Initech, o download tá na descrição. Então, vamos começar a mostrar aqui. Eu tô aqui com o Kai, né? E aí, galera, tudo bem com vocês? Então, galera, vamos começar aqui. Eu vou começar aqui a mostrar, tipo, o Batman, né? Porque o Batman é o dono da DC, né, velho? Batman é o dono da DC. Tu vai de Robin. É, tu vai de Robin. Vai de bicha, né? Vai de... Caraca. Nossa, cara, o Batman é casca grossa. O cara é tão bom que vem com a... O Robin é tão bom que vem com o bagulho da Asa Noturna. Tipo, né? Tu vai... Mano, eu também tenho minhas armas aqui, tipo... Pra atirar, né? Não. Até parece, né, velho? Aí tem, tipo... Vou ficar de frente aqui pra mostrar, galera. Olha, esse é o Batman. Na verdade, sou eu de Batman. Isso é muito massa, cara. Isso aqui é um negócio que puxa o Batman. E esse é o Batirangue. Muito top. É mesmo, vamos lá, Asa Noturna, cara. Pra quem lembra de Menino Robin, isso aqui é uma nostalgia, né? Nostalgia entre aspas, mas, cara, isso aqui, olha que top, cara. Master Noturna. É. Caraca, isso sim é da hora. Aí tem um bastão, né? Tipo, a esgrima do Asa Noturna, que ele usa pra dar choque. Então, vou testar no Kai aqui. Mentira, a gente tá no criativo. Oh, yeah, baby. Cara, o Batman do Futuro é muito top, cara. Pra quem não sabe, o Batman do Futuro, ele é... Ele foi... É um herói da DC do futuro, né? E... Cara, tem um desenho dele. Eu não vou ficar explicando aqui, mas é bem legal, cara. Eu recomendo que vocês assistam porque é top. Todos os personagens do Batman têm o mesmo tipo... O quê? Mano, a Cautia... Nossa, Batman de Cavaleiro da... Não. É, eu não tenho certeza. Acho que é do Cavaleiro das Trevas, galera. Olha só. Eu vou pegar... Tem o Batman aqui do Cavaleiro das Trevas. O Kai tá de Flash agora. Esse aqui é o Batman Cavaleiro das Trevas, que é um filme massa, cara. É muito massa. Olha só. Agora, cara, eu vou de Kid Flash, né? Eu queria de Flash, né? Mas o Kai já usou, velho. Me dá aí, que eu não quero pegar de volta, não. Pega lá, então, velho. Fácil não, velho. Vou de Kid Flash, então, galera. Olha só, cara. Kid Flash, eu não sou muito fã, não. Mas ele é da hora. Olha só. Ele é rápido. Pra mim... Caraca. E esse aqui é o Kid Flash, cara, é muito top. Agora eu vou no do Flash Reverso, que ele é bem babacão, né? Pra quem assistiu aí os desenhos da DC, o Flash Reverso é bem otário. É o vilão, né, do Flash. E é o dos mais... Ah, não, é o vilão do Batman, né, galera? É o vilão do Batman. Mas enfim. Aqui, ó, esse aqui é o Flash Reverso, é bem top. Albert Twain, né? Galera, o bagulho é louco. Agora, eu vou mostrar aqui O Zoom, que é o um outro vilão do Flash. Pega não, os... eu vou de super... tá bom pra mim, tá bom. Ok, galera, eu vou de Zoom aqui. Opa. Nossa, eu peguei e devolvi. Não, pera. Aqui, galera, esse é o Zoom, né? Que é um vilão do Flash também, que é bem da hora. Ele é da hora, ele é da hora. Mano, eu tô pegando um negócio de skin aqui. É, esse é o Zoom, galera, esse é o Zoom. Agora eu vou de Supergirl, né, cara? Pra enfim, né, cara? Supergirl é... Caraca, o cara tá soltando... Que isso, velho? Enfim, eu vou de Supergirl. A Supergirl é bonitinha, né, mano? Da hora do bagulho. E... Okay. Acho que essa roupa não combina muito. É, não combina não, galera. Tá muito feio. Nossa, cara. Isso aqui é a visão de calor, né? Que é tipo... Visão de calor do Superman. Aqui o bagulho de gelo... De frio, né? Na verdade, não. Esse aqui é o Super Sopro. Eu tô ficando... É que é super... Ah, não. Eu que soltei mesmo o bagulho de frio.
aqui, ó, olha o... Eita, mano, cara. Mano, crachê, velho. Eu acho que tu é, hein, velho. Brincadeira. Era todo Superman, porque eu queria vestir ele, mas o Kai pegou antes, né? E essa roupa aqui é do Christopher Reeve, né? Que foi o melhor Superman, galera. Eu falo mesmo, quem não tem coragem de admitir, o Christopher Reeve foi o melhor Superman. Ele é muito foda, cara. Olha. Uhul! Tô voando. Nossa, que empolgação. Tomar, né? Que ele... Mas enfim, imagina. Vou descer lá embaixo. E agora eu vou... Coitado do Paulinho. O quê? Paulinho, velho. Olha aí, galera. Abuso de... Acho que essa roupa não combinou muito comigo, okay, não, galera, mas tá bom. Agora eu vou vestir que é a roupa do Reino da Manhã, que ela é muito... Eu acho que eu quebrei ela ou cai, não sei. Vou vestir a do Meia no Festivo, então. Essa aqui... Ah, não, já tô com elas aqui. Pera aí. Ai. Aqui, a roupa do Isso Reino da Manhã, ela muda um pouquinho, cara, porque ela... Nicolas. Na verdade é porque, galera, quem não assistiu a Crise nas Infinitas Terras é o mesmo Superman, tá ligado? Mas, tipo, a roupa muda. Ele mudou a roupa. Mano, tu fala... Então, é isso mesmo. É, aí, mano, cara, tem... Mas isso é porque tu não viu o Superman do Nicolas Cage, cara. Ele tá de ciborgue, mas aqui, ó. Já usei, ele já pegou a Supergirl. Calma aí. Aqui, a roupa do Man of Steel, né? Que é do Henry Cavill. Que é o Superman meio... É, que ninguém liga, né, mano? Mas é daorinha o Homem de Aço. É, mais ou menos. É, aí também tem aqui, galera. Ó, o Aquaman que o Crap... Parece que bugou o Aquaman, cara. Aqui, ó. Não, pegou de boa. Não. Aí tem um tridente aqui. Essa aqui é... Tem um tridente do Aquaman, cara. Tridente da horinha, é Superboy. Tridente é top. Aí você pode pegar e tacar no seu amigo, nada. Tipo assim, ó. É, mas enfim, é bem legal. Aí eu acho que eu já usei esse aqui. É, galera, eu já usei os outros. Esse aqui é o Superman de roupa preta, né? Que é da Snyder Cut, que ainda não saiu, né? E é top essa roupa aqui. E por último tem o Superboy, né? Calma aí. O Superboy que é o... esqueci o nome. John Kent. Esqueci. Mas enfim, é o Superboy. Agora tem mais poucos heróis aqui. Tem o Lanterna. O Lanterna Verde. Mais ou menos. E também tem o Caçador. Eu vou de Lanterna Verde aqui, porque ele é da... Eu quebrei a armadura do Lanterna. Galera, fica na visão de vocês, Lanterna aí, porque eu quebrei. Ok? Eu vou de Shazam, porque eu vou deixar esse Caçador por último aqui, porque eu não sou muito fã, né? Então... Aí, ó. Shazam! Nossa, que empolgante, viu? Gente, ok, esse é o Shazam, cara. Shazam! Pra quem não conhece, cara, o Shazam é aquele herói que o Homem-Aranha falou, tá ligado? Não, não. Tá bom. Ok, galera. Aqui é a Mulher Maravilha, que é a última. E era bem legal também. E tem todos os super poderes bem legais, né, cara? É bem top. E eu vou finalizar o vídeo de Mulher Maravilha, né? Porque... O Kai, já assistiu o Smallville? Tem uma cena do Superman correndo com Flash, cara. É muito top. Corre comigo aí, pra refazer aí. Tu vai deixar naquela câmerazinha lá de flores. É, eu tô já de frente. Dois, três. Feels like today. Nossa, cantei a musiquinha, mas deixa. Galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Quem pegou essa vergonha ali é de referência aí. Mas enfim, galera. Então o vídeo é esse. Se inscreva no canal do Kai Games 1 aí. Valeu. Kai Games. E é isso aí, galera. Deixa o like. Falou! Ha ha ha!